Oi pessoal, estamos aqui no Natal habbo. Bom, eu vou mostrar para vocês hoje o novo jogo. Esse aqui, ó, Snow Storm. Aí vamos lá jogar, só tenho mais uma vez para jogar. Sou muito ruim nesse jogo, gente. Você não imagina, eu sou aqui, ó, da equipe, deixa eu ver onde é que eu tô, na equipe vermelha, eu sou a terceira da equipe vermelha. Vamos lá. Ó, vocês aqui, ó, tem bolas e você tem que acertar no fogo. Você tem que se esconder e acertar neles, ó. Aí quando você não tiver mais bolas de neve, você tem que recarregar. Você tem que recarregar. Aí vamos recarregar. Vamos pegar. Ai, moleque, matei um. A gente tá ganhando de 57 a 28. Bom, vamos lá. Vou pegar esse aqui de novo. Ele saiu e agora acho que não vai matar ele. Aí, consegui outro. Vamos lá, tamo ganhando. Somos a equipe vermelha. Eita, gente, atenção. O jogo é de 2 minutos de jogo. Vamos lá, tem que recarregar rápido, senão você acerta. Vamos lá. Enquanto esse cara aqui. Ixi, também acertaram em mim. Pela primeira vez. Gente, eu já tô sendo bom em freeze. Oh, gente. Eu já vi recarregado porque eu não. Vai, gente, falta só 7 segundos. O vermelho está ganhando. Vamos lá. Deixa eu acertar a última pessoa. Aê! A pessoa que teve mais acertos foi Pedro.polesse do meu time. Não, foi Polvinho do meu time. E o mais que recebeu mais bolada foi o Pedro.polesse. Aí terminou, eu não tenho mais como jogar, então terminou aqui. Eu morri 2 vezes. E 14 vezes eu ataquei uma pessoa. Eu matei 14 pessoas. Então, muito obrigado por assistirem. Ganhamos de 154 por 104 dos azuis. Obrigado. E eu vou falar pro pessoal do meu time. Pedro Polesse, Polvinho, AC Meu Filho 007, Deja Gil 46, que é eu, Pedro Foda. E do time perdedor, Mariana, Julie Morente, Mano Dede 157, Geunjo H.F.P. Então terminamos aqui mais um vídeo, né? Então obrigado por assistir. E também os VIPs, eles podem jogar quantas vezes eles quiserem. E o pessoal que não é VIP só joga uma vez por dia. Obrigado por assistirem. Obrigado por assistirem. Tchau, gente. E me adicione. Deja Gil 46. Tchau.